xícara de chá de 240 ml de farinha de trigo, uma colher de sopa de fermento biológico, uma colher de chá de sal e uma colher de sopa de açúcar, um ovo e 100 ml de água. Primeiro vamos colocar nosso fermento para hidratar. Mexe. Vamos acrescentar o sal e o açúcar. E 4 colheres de sopa de óleo vegetal. Vamos misturar. Acrescentar o ovo. Vamos colocar o nosso fermento. Água. Agora é só dar um ponto. Vamos ativar o grupo batendo aproximadamente 1 minutinho. O ponto da nossa massa. Vamos deixar descansar aproximadamente 30 minutos. Já descansou. Agora vamos abrir a nossa massa. Vamos abrir. Vamos dividir em 2 pedaços. Parte vamos abrir. Vamos dividir. Agora simplesmente vamos enrolar. Vamos unir. Vamos com a ajuda do dedo fazer isso. Na forma, vamos passar um pouco de farinha de trigo. Vamos colocar nossos. Vamos deixar descansar aproximadamente 40 a 50 minutos. Vamos precisar de uma pitada de sal, 2 colheres de sopa de óleo vegetal, cebolinha, um dente de alho e 1 gema e 2 colheres de creme de leite. Vamos misturar. Vamos acrescentar no óleo. Vamos pincelar. A cebolinha e tem um coentro, tá, gente? Também. E uma pitada de sal. Vamos misturar. Vamos fazer novamente assim, com os dedos. Vamos colocar. Olha isso, gente. Vamos levar no forno 220 graus, aproximadamente 15 a 20 minutos. Resultado, gente, simplesmente maravilhoso. Assim. É isso, espero que vocês tenham gostado. Obrigada a todos. Até o próximo.